acreditei que fossem fortes. Ah, meus amiguinhos. O homenzinho e a caracol de corrida, o elfo. E até o morcego. Eu não consegui segurá-los. O nada arrancou todos eles das minhas mãos. Eu falhei. Não, você não falhou. Eu sim é que falhei. Eu é que fui escolhido para deter o nada. Mas perdi o Auri. Não encontro o meu dragão da sorte. E agora não vou poder cruzar a fronteira de fantasia. Ouça, o nada chegará a qualquer instante. Eu vou ficar aqui sentado e deixar que ele me leve. Minhas mãos parecem ser...